Oi gente, vocês que são inscritos no canal Guga Aventura, se inscreva e ative o sininho para você receber novos vídeos do canal Guga Aventura. Olha gente, a gente ia gravar ali no local que a gente já tá acostumado a gravar, né, trazer vídeo para vocês. Mas gente, estamos tentando colocar ali e a gente vai ficar de tocaia, escondido porque tem gente ali, tem barulho. Não sei o que eles estão fazendo ali, gente. Eu sei que tá estranho. E a gente vai na tocar um. Câmera. Ai, gente, calma. Cameraman, a gente vai até ali abaixado, depois a gente volta pra cá. A gente vai abaixado. A gente vê o que eles estão fazendo. É sinistro. Pra cá, por aqui, ó. Pra aqui tem como ver, tem matado fechado. Deixa eu ver daqui. A gente vai lá ver o que estão fazendo, porque gente, a gente não queria comentar com você, mas é a segunda vez que a gente veio aqui e estão fazendo fogo e é sinistro, e sempre tá saindo do jeito da mata. Sempre tá saindo do jeito da mata, é sinistro. E a gente vai na cautela porque a gente não sabe, né? Porque esse povo pode falar. Porque o mato esconde a gente. Abaixa. Olha, gente, olha o que eles estão fazendo, gente, tocando fogo na mata. Isso é crime, gente. Olha, gente, eu vou mostrar um negócio aí que ele vai se impressionar com ele. Lá na frente também, velho. Abaixo, que a gente não sabe o que é dessas pessoas, né? Tendo fogo na mata, que essas pessoas estão falando muito assim, cochichando, às vezes falam alto e ficam se escondendo na mata. Acho que é melhor por ali que tem mata fechando, pô. É mais por aqui, não dá pra te mostrar não que... Bora entrar dentro da mata. Que a corrente dentro da mata fica ali, mostrando. A vão demorar muito não, filho. Sim. Com o facão na mão. Facão. É sim, eles estão pelo fogo de alguma coisa. É uma pena que não dá pra olhar pra vocês. A gente poderia ficar de vigia aqui, mas não dá pra olhar pra vocês. Não dá. Ih,
tem fumaça lá na frente, ó. Dá pra ver daí? Ou não muito? Não deixa. Não dá pra ver não, né? Então, gente. Gente, assim, Bora descer por ali, Guga. Ei, agora nós tem que ser ligeiro. Vai aqui, ó, o camaraman. Cala a boca, caramba. Se eles escutaram, o cara tá batendo ali, pô. Facão na madeira. Na madeira da árvore. É melhor não ir. Até que eu vou. Você não vai demorar, não. Demorou, não vai. Agora cuida pra gente tirar água bem logo. Cautela, gente. E aí, deu pra mostrar tudo do camaraman. Um pouquinho. Olha, gente, o camaraman. Ele tá até cansado que ele foi lá na frente. Gente, tá complicado. E aí, camaraman? E aí? E aí, Difícil. Você viu o quê? Você viu o quê? Relate, O relate. cara tava atorando a madeira lá na frente. O outro dia. O cara tava fazendo o quê? O cara tava fazendo o quê? Torando a árvore. Com facão. A árvore com facão. Eu ainda tentei mostrar, mas não sei se ele pegou na câmera aí. Gente. Ele tava batendo aqui. Gente, é estranho, gente. Olha, gente, é estranho, gente. E tem fumaça saindo dali da mata. Opa. Uma palhinha. Ah, tá passando gente. Tá passando. Tá passando gente ali. Gente, então, gente, a gente vai encerrar por aqui. Porque tá sinistro. Tá? Tô botando fogo na mata. Vocês falam algumas coisas que não vai entender. O cameraman tentou mostrar algumas coisas aí pra vocês. A gente vai gravar isso aqui. A gente decidiu filmar pra vocês. Decidiu filmar. Tá estranho, gente. E tinha gente se escondendo pra não virar a câmera. Tinha gente se escondendo, eu acho. Eles virar a câmera não, né? Ah, então. Porque o cameraman foi na cautela pra vocês. O cameraman foi na cautela. Foi na cautela pra você, agora tá estranho.
Então a gente vai se embora para não ficar muito perigoso pra gente. Até os próximos vídeos do canal, gente. Não era bem esse vídeo que a gente ia trazer pra vocês, mas tá estranho, tá bom? Vamos embora, desligar daí. Tchau, tchau, tchau. Tchau, tchau, tchau.